Capitão! Tem uma coisa boiando ali. Veja se encaixa com o corpo que apareceu mês passado. Do contrário, já sabe. Causas indeterminadas. Precisaremos de investigação. Espera aí. Temos uma mão aqui. Se conseguirmos as impressões, teremos alguma coisa. Certo. Determine a causa da morte. Não posso determinar nada só com isso, mas é óbvio que não foi suicídio, não foi natural. Doutor, sabe que não posso prosseguir em um homicídio sem a causa da morte. Para isso, eu teria que sair e achar o resto do corpo. Essa não, chapa. Já tenho muita encrenca nas mãos. Só pensa em números, quantos corpos, é só o que é para vocês. O único jeito de acharem um assassino hoje em dia é se o cara se entregar... Tchauzinho, chapa. Ela não vai me fazer de idiota. Pega as crianças e vai para a Flórida para virar mãe e me deixa um bilhete. 10 anos. São todas escória. Quê? São todas escória. Quem? Todas elas. Melhor sozinho. Só dirige, tá? Vai guiar esse carro pelo resto da sua vida. Você não sabe nada. Mas pego a vagabunda. Ela não vai me ferrar, não. Ela me paga. Ela te paga. Pode escrever que paga. Um dia essa cidade inteira vai explodir. Eu costumava jogar bilhar nessas ruas. Agora veja esses guris. Deus, o que está acontecendo? Ei, meninas, trabalhando? Quer comprar? Não, boneca, não quero comprar. Ei, o que é isso? Vai quebrar o bumbum se cair desses saltos altos. É, sua irmãzinha também. Minha o quê? Venha cá, eu te arrebento! Venha cá! Ei, cara, dá um tempo, tá? Eu disse venham cá. Olha, você já quase me arrebentou na semana passada, cavalo. Pois pra mim foi ótimo. Vamos, cara, eu não estou com vontade nenhuma de farrinha dessa vez. Olha, está no meu pedaço de novo, imbecil. Dá pra entender? Entrem no carro. Pro carro. Nojento. Sabe, você me lembra um amigo que eu tinha. Ele gostava muito de chupeta. É, mas ele gosta agora de mamadeira. São hilariantes. É. Vem aqui, vou te mostrar meu cacetete. Mexa-se. Vem aqui. Love, love, can you move it rough? Love, can you cut the ball?
uma grana, vai, já. George Penitentiary, in the past of my jacket style. With it. I'm getting sort of paranoid, y'all. Because I'm from Alaska, and I can't dance. Too bad that you can't get, I wouldn't be, said y'all. Gotta laugh. Procurando alguém? Eu odeio cigarros. Ah. É, acho que são nojentos. Pois eu adoro. Isso é regressão anal. Se está afim de parar, posso sugerir outro tipo de diversão. Eu não estou afim de parar. Sugiro que tente uma pena de avestruz nas suas costas macias, subindo pela espinha até chegar à nuca. Parece um vício. Por que veio aqui? E você? Estou com problemas de ego. Preciso ser visto e adorado.